cuidado com banqueira morta. Ela sempre trocar cards. Dia corrido. Próximo. Lamento, fila errada. Próximo. Para resolver isso, você tem que voltar para a fila. Lamento. Apresentando-me para o serviço. Loa! Ouça meu clamor! Próximo. Desculpe. Grande não é burro! Tá feito. Ter que pagar. Desculpe. Esperar cansa tanto, né? Apresentando-me para o serviço. Meus cards estão acabados. Desculpe. Ah, não.
encontra? Um carrossel? Eu vim para me vingar! Apresentando-me para o serviço. Nada de pegar mais tempo. Apresentando-me para o serviço. Aqui não é a clareira da lua. Apresentando-me para o serviço. À luta! Eu vim para me vingar. Aqui não é o seu lugar.
Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Nada de pegar mais vela. A luta. A luta! A luta! Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Tudo cheia de pessoas desprezível. Protege velas. Todo mundo é bem-vindo aqui. É só não criar confusão. Melhor, agradeço. Você não precisa ir para casa, mas não pode ficar aqui. Contra Pogo!
Eu vim para me vingar! Engajando em saltos. Eu posso consertar qualquer coisa. Tá feito. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Pegar mais vela. A luta. A luta. Apresentando-me para o serviço. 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 Chegue mais perto e escute. Você está em segurança agora. A luta! A luta! A luta! Não se mexa. Vai ter que pagar. Você está em segurança agora.
ter que pagar. Não se mexa. Meu escudo por agora. Você está em segurança agora. Invadir a brecha! Você está em segurança. Vai ter que pagar. Apresentando-me para o serviço. Não vou deixar barato. Apresentando-me para o serviço. Agora! Você está em segurança agora. Apresentando-me para o serviço. Agora! Agora! A luta! Você está em segurança agora. Apresentando-me para o serviço. Agora! Agora! Você está em segurança agora. Okay.
Você está em segurança. Apresentando-me para o serviço. Agora! A luta! Agora! A luta! A luta! Você está em segurança. Esse é o caminho que eu não ouso tomar. Tá feito. Mais uma noite de caça. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Eluna, guie minha lança. Por que não? Ambos. Eu escolhi os dois caminhos. A luta!
te pegar mais dela. Apresentando-me para o serviço. A selva é generosa. A natureza guia meu caminho. Minha mão está... Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Tá feito. Eu retornei. Eu tomo todos os caminhos que me aparecem. E comecem os jogos. Mais uma noite de paz. Minha mão está cheia. Deixe-me iluminar o caminho. Apresentando-me para o serviço. Onde um cair? Dois outros brotarão. Onde dois caírem, a luta. Outros brotarão. Pela luz, pela luz.
Apresentando-me para o serviço. Entregue sua perdição! Não vou deixar barato! Cause ganância com bebida relaxante. Opa, uma cara conhecida de sempre. Divirta-se com todo esse caos que você está causando. Eu vim para me vingar! Um cliente? Ah, só um segundo! Apresentando-me para o serviço. Espera aí, tu não é cliente. Eu também tenho bichos de estimação. Escudos prontos, alerta vermelho. A luta. Eu tenho uma jaula exatamente do teu tamanho. Esse aí é bem comum, fácil de treinar. Que pagar. Seu tempo acabou.
carinho nele? Não é burro! Apresentando-me para o serviço. Agora! Seu tempo acabou. Aventureiro chique com saque brilhoso de armadura. Não é justo para saques. Ignorância me lembra aqueles tolos que estão nas catacumbas. Vou pegar você de surpresa. A luz me protege. Drogue não é burro! Tá feito. Glória aos Sidorei. Alerta vermelho! Apresentando-me para o serviço. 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 Preparar armas. Estamos falhando. Apresentando-me para o serviço. Deixe-me iluminar o caminho. Lua Prata jamais cairá. Thank you.
A luta! A luta! A luta! A luta! Que comecem os jogos! Para Nortúndria! Pela luz! Desculpe. Muito lento! Pegar mais dela.
Apresentando-me para o serviço. Me protege. A luta. Não vou deixar barato. Tranca eles. Ter que pagar muito lento. Não tenho tempo para brincadeiras. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. O fim chegou. Não deixe sobreviventes. Vai ter que pagar. Lua Prata jamais cairá. A luta! Vai ter que pagar. Vou pegar você de surpresa. Agora! A luta! Tá feito. Esplendor oculto ser aleatório, se não ser mostrado. Capitalerismo em vez de roubo honesto.
contra... Príncipe Mercador Kali Wix. Eu vim para me vingar. Se você rouba de Dalarã, tá roubando de mim. Os magos disseram que seria impossível abrir esse cofre. Olha, mas o que é que eu tenho diante de mim? Um bando completo de vigaristas. Em geral, eu não gosto de meter a mão na massa, mas tenho que proteger meus investimentos. Apresentando-me para o serviço. Não vou deixar barato. Diga a palavra mágica. Não vou deixar barato! Apresentando-me para o serviço. Esse deve ter sido o pior negócio da história de Azeroth. Tô para brincadeiras. O fim chegou. A luta! Eu tenho as melhores mercadorias, pode apostar. Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. A luta! Vai ter que pagar. Não vou deixar barato. Preparar armas. O fim chegou. Não deixe sobreviventes. Quer alguma coisa em comum? Quanto isso vale para você? Apresentando-me para o serviço. Apresentando-me para o serviço. Não vou deixar barato. Luta! Não deixe sobreviventes. A luta! Agora! Preparar armas. Quem quer ganhar dinheiro? Apresentando-me para o serviço. Oh, minha mão está...
À luta! Apresentando-me para o serviço. Preparar armas. Não deixe sobreviventes. A luta! Quem quer ganhar dinheiro? Quem quer ganhar dinheiro? Ah, minha mão está cheia! Sempre me dói ver os outros desperdiçarem dinheiro. Ah, é uma troca de... A luta! A luta! Encare sua perdição! Não deixe sobreviventes.